Meu povo, eu quero agradecer por vocês acompanhar o Casal Notícia e a gente aqui trazer mais algum comentário sobre relação à menina Sofia, que tem ganhado destaque no Brasil e no mundo e causa muita comoção a mim e a você que acompanha. Uma triste realidade que chocou a Paraíba, chocou o Brasil e o mundo, todos chocados com a história de Ana Sofia. Um caso emblemático, misterioso, aonde que até o presente momento não sabemos de nada. Triste demais e lamentável o que está acontecendo em Bananeiras. Será se a menina Sofia está viva? Eis a pergunta. Pergunta que não quer se calar. Será se os bandidos pegaram essa menina e fizeram algo triste com essa menina? Algo que não dá para imaginar. Polícias, investigadores, cães farejadores, helicóptero direto aí na cidade de Bananeiras, na Paraíba. Uma triste realidade e que comove todos nós que queremos encontrar Ana Sofia. Será se Ana Sofia ainda está viva? O que é que vocês acham? Coloque aí nos comentários para a gente estar lendo e de repente trazendo até um vídeo falando sobre o assunto que vocês comentar. Porque a gente lamenta muito esse caso. Um caso que não tem como não se comover. Uma menina de 8 anos, já faz 31 dias que ela some e sem nenhum rastro. Sem nenhum rastro aí da menina Sofia. Qual é o seu sentimento? Qual a sua angústia? O que é que você está passando em ver esse caso desta forma? Um caso emblemático que não tem solução. Será se a menina Sofia está morta? Meu Deus, eu não quero nem pensar nessa hipótese. A menina Sofia, a gente precisamos dar uma resposta para a sociedade. É muito triste, gente. E infelizmente a gente começa a perder as esperanças. Por quê? Porque já são 31 dias e a gente folheando as capas de jornal e essa menina não encontra. Será se a menina Sofia está morta? Coloque aí nos comentários e vamos achar aí os culpados e vamos orar a Deus. Pedimos muita oração a cada um que assistir esse vídeo. Obrigado e tamo junto.